Olá meus amigos desse YouTuberas, sejam muito bem-vindos nessa noite aqui a mais um vídeo. O meu nome é Riggs e meu mano, pediram-me agora recentemente, portanto eu reagi a uma música do novo álbum do T-Rex, do álbum Castanho. Pediram-me para reagir a outra e é isso que eu irei fazer hoje. Hoje vou ouvir a música Manifestar. E meu mano, ouve comigo, pá, fica aí, vamos ouvir T-Rex Manifestar, let's go! Isto não tem vídeo, atenção, não tem videoclipe. O único vídeo aqui é o meu, sou eu aqui. Falta-me aqui um bocado de make-up. Mas pronto. Vamos lá ouvir o T-Rex, mas é. Eu preciso ver, preciso de paz. Eu preciso, vou, preciso de cair. Eu não quero te ver chorar mais. Então, please, deixa-me buscar. Eu já ouvi isto. Eu acho que já ouvi um snippet disto, partilhado pelo próprio. Eu preciso de paz, eu preciso, vou, preciso de cair. Eu preciso de um 4 rodas, para o interior tenho que espelhar o meu bar. Só vou ter, eu não preciso de nada. Se quer saber se a fé me ligar, é mais fácil manifestar, é mais fácil manifestar. É que o puto tem sonho em ser bilionário. No club com um casaco da bilionário. Para o swag é ácido, tipo copo vestido todo da bilis, né? Eu quero o puto que tá a vir em pé, textura é do papo, tá a vir em pé. Eu nunca briguei ninguém no parco, só fica mesmo quem quiser, mano. Todos os dias me dinamizo, estúdio show é dinamite. Todos os dias me dinamizo. Motivação! Dá-lhe T-Rex! Dedo do meio, mas é tudo lavando, mano, codei. Não preciso que de fofo nada codei. Tá fácil manifestar mambos do peito. Tipo um amor por ti, esse é meu chain. Ela disse que faria tudo por mim, mas a minha mão é bonita também. Não põe ela no fogo por ninguém. E ela só vai acordar com o meu limite. Vida tipo freestyle ou remix. People go só vir na TV. Vida perto pedro. Roga tanta blessing cabritosa. Cansado de ver o meu brain baixo. Stick pro topo tipo é yoga. Pra ver mais. Eu preciso de paz. Eu preciso, vou, preciso de cair. Eu não quero te ver. Mais. Então, please, deixa-me buscar. Eu preciso ter, eu preciso dar. Eu preciso ver essa imagem. É mais fácil manifestar. É mais fácil manifestar. Eu preciso ver, eu preciso baixo. Eu preciso, vou, eu preciso cair. Eu preciso de um 4 rodas. Está muito fixe, mano! Que puta de flow, T-Rex! Caralho! Cabrão, foda-se! Esse beat, mano! Ai, que bom, que Gucci! Se o mundo é frio, imagina o coração dos palopes sem o quem, mano. Apinhar o mesmo stress do suor, ainda assim mesmo preço atual. Pica Red Bull, a roupa gostava de dizer, mano, é mesmo é só. Vocês prestaram atenção na dica que ele disse? Se o mundo é frio, então, se o mundo é frio, imagina o coração dos palopes no UK. Olha só. O coração dos palopes sem o Rex era as costas quando ela pediu bem. O mundo é frio, imagina o coração dos palopes em UK, mano. O coração dos palopes em UK, exatamente. Foda-se. Não deve ser fácil sair do país e ir para outro país diferente. Muito diferente. Eu sou da Tuga, mesmo assim sou da Panda. Como é, o que é que isto quer dizer? Panda é preto e branco? Ele é português, mesmo assim é preto e branco? Eu acho que estou a fazer a analogia errada. Espera. Olha, olha, olha. Parece que eu perdi todos os dentes. Está foda o estúdio, está cheio de placas. Sou tipo um velho que baba, mas em vez de pagar vocês vão. Prefiro-me dar cheio de marca, sou chuto de notas tipo marpa. Pertone disso, Ricks come fish e faz exercício, não é só para topo. Bora! Como é que é? O beat mais big do game pode ser mais pequeno que os outros? O puto mais big do game pode ser mais pequeno que os outros. É verdade, tudo depende de uma atitude, de uma ação, meu puto. É mesmo assim. Manifesta, mais nada. T-Rex na casa. Está a completar o meu pensamento esse dread, mano. Eu não quero te ver chorar mais. Então, please, deixa-me buscar. Eu preciso ter, eu preciso dar. Eu preciso ver essa imagem. É mais fácil manifestar. Ei, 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 ei. Tá bom, mano. Isso tá com muito flow, tá com muita atitude, tá com muita garra. T-Rex a agarrar a letra, a agarrar o beat. A dizer assim, foda-se, estou aqui, caralho. É mais fácil manifestar, caralho. Mais fácil manifestar do que falar. Mais fácil fazer acontecer do que só imaginar, meus amigos. T-Rex. Foda-se. Este gajo é mesmo um dinossauro, caralho. E quando eu digo um dinossauro, não é velho, não. É apenas agressivo, meus amigos. Fudido. Pré-histórico. Lendário. Cá está a malta. T-Rex com manifestar. Que grande som. Um beatzinho à maneira. Uma letra, um flowzinho bem... Pá, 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 pá. Parecia um combate kickbox, mano. Tudo ali bem encaixado. Mano, muito, muito bom. Minha gente, deixem-me aí um comentário que fica por aqui o react. Comenta, diz-me o que é que tu achaste, diz-me se gostaste, se não gostaste, se gostaste do beat, da letra, diz-me qualquer coisa, mano, que eu leio todos os comentários. Inscreve-te também no meu canal se ainda não és inscrito, ativa a sineta das notificações para não perderes um próximo vídeo e, meu mano, deixa aí um likezão fortíssimo se tu gostaste. Muito obrigado aí pela tua presença, espero do fundo do meu coração tenhas gostado. Um grande e forte abraço aqui do teu mano Ricks e eu vejo-te aí no próximo Bazinga!